Exatamente, vamos passar. Olha, todos a bater palmas a nós, pá! Para cima deles! Logo atrás, Vitor Pascoal. Hino Citroën. Nunca bateram tantas palmas. Este Porto Bolsonaro. Vamos lá, Porto, vamos! Aplaudimos todos! Vamos dar mais calor a este Porto Bolsonaro. Thank you.
agora neste tempo morto, vão precisar da vossa aprovação, ok? Mas agora podem saber o que é fazer. Estamos no Porto, estamos no norte de Portugal, região quimicamente associada ao desporto automóvel e aos vales em particular.